Ficando agora na área do Pagode da Consciência. Homenagem aos nossos irmãos argentinos. Essa é pra vocês. Alô, alô, América Latina. Agora sim, esse é o nosso presidente, Javier Milei. Argentina de presidente novo, agora sim. Ele já é o maior líder da América Latina. Presidente mais votado da história da Argentina. Com a sua vitória, a economia já mudou. E o povo tá feliz que ele ganhou. É o Milei, viva la libertad com Javier Milei. É o Milei, presidente da Argentina agora é Javier Milei. É o Milei, viva la libertad com Javier Milei. É o Milei, presidente da Argentina agora é Javier Milei. Ele já é o maior líder da América Latina, presidente mais votado da história da Argentina. Com a sua vitória, a economia já mudou. Agora sim, o povo tá feliz que ele ganhou. Quem é? É o Milei, viva la libertad com Javier Milei. É o Milei, presidente da Argentina agora é Javier Milei. Alô, é o Milei, viva la libertad con Javier.